E lá vamos nós. Bora, guys. Bora dar a volta. Vocês vão na Invasion? Acho que é legal, hein, mano. Por mim, nós iria até pelo mid, Botafé, um diferente. Você não comprou item, viu, Yardo? Se eu tivesse no time do Croc, eu ia nossa, avisar. Nossa, coloquei, velho. Croc, pode, você também pode. Agora deixa, só pega a visão mesmo. Só vamos pegar a visão pra ver se ela vai startar a red. Pô, a gente não fica de folgadinho aqui, os caras não viram. Quer ficar e dar late invade, velho? Chega aí, ó. Tem certeza? Mano, nós tem que ser ousado. Nosso level 1 é forte, tá ligado? É treino. Bora, vamos lá. Eu vou startar a galinha. Vai na galinha? Eu vou agarrar, ah, não quero perguntar. Ó, eles guardaram. Não sei se você consegue tirar. Tira lá. Tira sim, não, ele não vai saber. Não, tira. Pra eles não me ver. Tira pra eles não me ver. O Rakan vai te ver. Toma. Dá pra matar o Rakan. Eu pego o nível 2. Eles matam o Rakan. Vem. Coitado. Beleza. Você quer usar a Ghost aqui. Será que vale a pena? Não, vamos pra lane, vamos pra lane. Cadê eles? Eu tô cadê sem ward. Então vai vir todos. Tá, vou perder o flash aqui. Puxa o wave aí, pune eles com o wave. Eu tô morto já, pode puxar o wave aí. Ajuda aí. Aqui ó, Dudu, aqui eu viro. Ajuda, tá puxando. Vai, Dudu, eu tanco, com pouco. Vai, 6 stunar? Ai, não tinha? Tá nível 2. Tinha, mas não compensava não. Ah, tá nível 2. Aqui tá um ainda, quer ir? Você mata? Pegou. Bora. Mais um. Boa. Boa. Eu só fiquei um campo atrás, mas tá bom. O bot deles também ficou atrás em XP aqui, velho. A Jinx não sabe controlar o wave, então, cara. Então valeu a pena, eu recupero aqui de boa. É ser ali! Quer ir nela? Será? Então eu vamos. Pegou? Pega. Tem flash, será? Ai, o Q dele não deixou eu dar o fur no E, velho. Deu gosto essa praga aí. Tá, você. Vou botar no bot aí. Ia dar B, não vou mais. Evelyn tá bot, eu acho. Quem estourou isso aqui foi ela. Não sei. Será que tá vindo aqui? Eu imaginei, velho. Imaginei legal, velho. Vou tentar aqui. Vou dar um dano na Evelyn atrás, tá? Tem uma Evelyn atrás. Sair aqui. Nossa, tem uma calha aqui, pô. Pô, eles vão tudo pegar minha jungle. Chega aí, Dudu. Chega aí. Cara, eu pego o level 3 e matar um. A gente faz slow na próxima pro Arauto? Acho que a gente matou o Freeze. Mata, pelo amor de Deus, mata. Ué, você não tinha nada, não, véi? O Rocket tá aí. Calma, você tá bem. Calma, Dudu. Pega um, garante um. Dudu. Vai no garantido, Dudu. Pô, a gente cobra, o Rambo tá colado em você. Boa. Boa, Marquinhos, isso aí, mano. Caralho, eu sou cachorro, hein. Garante do Dudu ali, velho. Eu ia matar se fosse você, velho. Então, é que eu queria matar a Kali porque eu sabia que ela tinha morrido, velho. Droga, mano. Se não fosse o Guardian do Rakan, ela tinha morrido, velho. Vou lá da Iva top. Não. Tem pink, viu, Dudu? Então ela tá bot. Eu vou ter que dar RW pra revelar depois Fear, tá? RW pra revelar. Vem. Se não. Eles tentarem frisar, ela tá bot. Vem. Calma. Tá bom. Não consegui revelar muito. Consegue? Boa. Muito bom, velho. Deixa eu parar meu B não, viu? Deixa eu parar meu B, não tem ward. Eu tô sem ult. Eu vou no máximo tentar smitar só, tá? Calma, não aparece. Fico dando visão. Será que eu apareço? Parece. Apareceu já. Deixa eu resetar. Resetou. Eu vou fechar em algum, eu vou descer também, velho. Tô sem ult, hein, família. Eu vou chegar. Dá uma curada. Ai, mano, é muito estranho, hein, velho. Vocês lutam isso? Que eu usei zonas. Tem ult. Tá aqui. Beleza. Só não vou ter outra mamada, mano. Tô indo. Tem uma curinha. Aguenta, ganha tempo, eu chego. Arrebenta. Tô aqui. Linda. Nossa, linda, você punir todo mundo aí, valeu. Ah, caralho! Vambora! Acho que já sobe, fica bot, oh, fica bot. Tô com um monte de vida. A DC da B vem pro... Quer startar o bagulho? Mesmo sem RW. O bot dele está aqui, só que... É, o bot tá bot, é 4x3. Mas então pode ir pro top, então. A gente vai dar resumo agora. Eu não queria guiar. E aí, nós vivo o Drake, mano? O que vocês falam? Não, a gente vai lutar, a gente vai resumo agora, tá ligado? Então vamos lá. O pop que eu vou dar sem ult. Mas você tá sem ult, acho que Giva. Eu também tô sem ult. Acho que Giva tenta levar isso dali, ó. Aral tá mid com a Félix, acho, velho, não? Pô, que merda, velho. É, mas sem ult não tem como. Acho que a gente pune levando até um do top com o Aral lá pro Dudu. Pode ser. Tá morto.
Pra cá, Dudu. Claro, claro. A gente não pode aqui. Botar a cara aqui. Será que a gente chega lá? Fez uma? Pobre, hein? De cobre. T2, hein? Cabecinha? Uhum. Tô. Tô vendo aqui. Tá todo mundo bot side, só o Rafael tá aqui. Aham. Talvez a Irelia subiu? Nossa. Ui. Sim, hoje, sim. Ó, Irelia, falei. Tô de olho. Eu tô no passivo aí, É só morrer, tá, então? Assim, né? Calma, essa aula. Saiu vivo, bom. Saiu vivo, tá bom. Aí. Rapaz, falar pra você que esse vídeo tá só o suquinho. Se o Cid chegou até aqui, comenta aí embaixo. Suco. Não, por enquanto não. Do Ramo daqui muito tempo. Só não posso tomar trap no pé. Vocês deixam, tá ganhou tempo. Eu vou ganhar tempo. Tô chegando. Ligaram o Ghost, a Jinx. Acho que vai no Rakan mesmo, tá? Qualquer coisa. Rakan. Rapaz, tá aí agora, né? Caralho, que velocidade é essa, velho? Será que o Dudu desce pra torre do mid e a gente leva isso daqui? Faz a braba aí. Tá sem wave. É, a gente vai perder lá, mano. Pô, a gente chegou, chegou do Dudu, acompanha o Dudu. Boa. Matou. Matar ele, velho. Ó. Vamos reto, vamos. Ó, calma, tem Rakan, hein? Mas será que dá? Acho que é difícil, hein, mano. Tá, volta. Alguém vai tomar isso aqui, é eu? É eu. Jordan saiu legal? Você fugiu? Tô pra base. Eu fiquei xereca, mano. O que tá acontecendo aqui é que eu tô sendo strong side e vocês estão jogando pro bot, velho. Tipo, eu tô forte pra caralho, outras coisas tem que acontecer comigo, guys. Boa. Ó, tem alguém aqui. Tô chegando. Mas por que o guerreiro tá aqui? Pega a torre do mid, pega a torre do mid aqui. Você. E a Evelyn? Eu curo um pouco. Tá bot. Tô chegando aqui pra ajudar vocês. Pode ir, eu fico full life, velho. Nossa, é o Dudus. Boa, mano. Pode comprar legal. Caralho. Tá sem R, Irelia. Compra legal. Jogando muito, hein? Caralho. Compra legal, galera. Tem exaust. Tá sem ult ela aqui. Vai pra cá. Eu tenho pra ajudar a assistir. Pega o mid aí, ô Luné. Vou pegar o bot aqui. Dei outro slow, vocês completam, né? Ó, já pega ele aí também, Vou dar ult só pra esse cara não matar ninguém. Vai, nota ataque. Ai, eu quero fazer isso. É Zed pro Drake, tá? Tá. Acho que você starta, Luné, fica com o Dudu ou é muito troll, véi? Eu vou puxar e eu vou descer pro Rio e o Wardo. E aí, posso startar? Tá, pergunta do século. O Dudu dando B, será, velho? Eu tô aqui. Eu vou ter que cancelar. O TP. Corre, filho. Isso aí. Pô, velho, essa... eu não esperava. O Dudu tá matando todos. Quer lutar? Sim, mano. É vocês, aí. Não dá. O AD ficou bom, tá? Nossa, Evelyn. Ô, Evelyn, sem aí. Que isso? Ah... Mas como é que você chega nela? Flashou? É deles, né? Acho que deu, vai Arauto, pô. É, mano, eu podia ter farmado e ido pro Arauto, era bem melhor, velho. Tenta só clinar o wave, que o Irelia é balanceado. Boa. Cara, eu vou tentar cobrar lá no bot, velho. É, não dá, não dá, né? Acho que dá, eu cobro. Dudu, deixa que o Dudu segura ela agora, pô. Eu vou lá. Aí a ult da Jinx, de onde vai vir? Do mid, vou ficar pra cá. Beleza. Tá, só eu que tô fraco, família. Ela... Tá de boa, só do Ramon. Só jogo na side que não tiver nada, tá ligado? Cuidado aí, Ramon. Tá sem flash. Porra, morri. Putinha aí, foi, velho. Ah, falei que os caras tão... My bad. Não. A gente tem 5 segundos de gap, não dá. Ai, merda, eu apertei o Arauto sem querer. Vamos usar esse Arauto mid então, pô. Usa o Arauto mid. Vamos jogar uma vez. Olha essa Kali aí. A Kali descendo, tá? Vou nela. Vou dar tempo pra você, vai batendo aí. Bora aqui. Evelyn aqui, no mid. Evelyn, vem. Pode ir pra cara. Tô aqui. Ela tá aqui, ó. Nossa, de novo eu dei free no minion, mano. Aí eu tô arrastando. Olha aí. Deixa eu chegar no Dudu. Só pra garantir, né? Sei lá. Tem uma Evelyn ainda. Agora é bala. Evelyn no mid, aqui, ó. Atrás da gente, desse lado aqui, ó. Calma que a Evelyn rouba, hein, galera. Tem que tomar cuidado. A gente vai tirar. Vamos pro barão, relaxa. Então vai. É 5x3. Se a gente não for barão agora, a gente não vai nunca, pô. Não peguei ele, velho. Faz que eu vou atrás da Evelyn, tá? Vou deixar. Olha lá, tá embaixo. Pressão, tá fazendo. Tá em você, Dudu. Morre pra... morre pra gente, que isso é pior. Ai, caralho, calma, gente, não fica gritando, meu, desconcentro.
Ó, ele vai querer roubar, ele vai querer roubar. Não deixa, vai não fazer, deixa. Vai fazendo, TFTP, vai fazendo. TFTP, TFTP, fudeu, cara, tá? Tá ruim isso aqui. Vira na cara, isso é o único jeito. Vira na cara, vira na cara. Fazendo, vira na cara. Vira na cara, vira na cara, vira na cara. Pegou o Baron, vai de boa. Boa. Pelo menos tirou dois Baron, velho. A gente eu concentrei ali, my bad. A gente tá com muito cacique pra pouco índio, bota fé, família. A gente deu cara de Baron e a gente não foi Baron. É, pior que a cara era Baron, né, velho? Era Baron. Mas tá de boa, eu podia ter pegado esse smite aí. Ah, e aí, esse drag a gente guiva, tenta pegar a visão pelo menos. Ó, o Gimme aqui. Joga pra ti, ó, se matar o Gimme, coisa linda. Com você. Peguei, cancelei ela. Bacana também? Peguei. Ah, agora o drag é nosso. É nosso drag isso. Mano, então tudo que nós temos que fazer é com o Dudu, galera. Dudu tem 18 kills, velho. Isso. É. Mas o foda é que o boneco dele faz play sozinho, mano. Ele tem muito dash, ele tá na PQP. A gente tem que pegar o Drake, tá? Não dispersa de novo. Ah, eu podia deixar ele sozinho, velho. E o drag, galera. Vamos pegar o drag. Vamos pegar o drag. A gente pega. O foda é que nós perde muita torre, né, velho? É, a gente tá perdendo muito. Vamos tirar. Olha lá. Tá sem ult, cara, né? Peguei. Será que tem dano? Tomei a última. Tem que ter, vamos ter que ter. Ok, boa. Agora tem que defender as torres ali, ó. É, eu acho que eu vou na torre lá, viu? Nossa, que porra é essa? Que isso, velho? Quer lutar? Bora. Ai, cancelado. Não vai dar. Aí, não, véio. É o Wombo Combo. Véio. É só o C, viu, Dudu? Fica vivo aí. Caralho, mano. Nossa, como é que nós... Foi estranho isso, hein? Evelyn. Ó o Dudu. Ó o Dudu! Eu errado, velho. Que merda, cara. Caramba. Se eu irritasse ele, acho que eu matava. Eu acho que não é GG, não, viu, galera? GG não. Não é GG, não. Tá bom, um inibizinho não mata ninguém, não. A gente tem que escolher um side da jungle, pincar todas as bushes e jogar pra esse side, tá ligado? Não dá pra ter visão dos dois lados. Vem da busca, isso aqui. Pegou. Tô na Irelia. Calma, que tá estranho isso daqui, velho. Olha o bot. Ó, defende, deixa o Dudu da B ali, ajuda o Dudu da B. Só eu? A gente vai tomar da Evelyn de algum lugar. Aqui atrás de mim, meu lado. Isso aí. Entra aí. Mata legal. Morreu. A flecha é GG, né? Não, aqui é Baron e Drake, velho. A Evelyn tá viva ainda, esse é o problema, mano. Mas a gente tem que fazer, tipo, a gente não vai ter oportunidade melhor que essa. Eu faço muito rápido. Ali não? Aqui ela. Bora. Tô sem smite ainda. Não, segura. Eu busco ela. Para de bater. Ó, roubou. Beleza. Peguei. Boa, moleque. Da puta, cara. Tá bom. Bem Drake. Tá bom. Bem Drake. Ó, deixa não. O cara folgado, hein, mano. Tô aqui. A gente luta. Peguei ele. Boa! Oil. Beleza? Aqui é mid. Vou pegar ele. Não esquece da Swave, ó. A Swave. Eu busco. Calma. Beleza. Olha pro Dudu. Ai, se pega. Kaita. Ou não. Mata ele. Nu! Beleza. Dei silence pra ela lutar. Jinx. Só dá GG. GG, boa. Bora. Que série de superações, né, cara? Aqui essa série é pra não dar FF nunca. Caralho, eu quase entrei em depressão aqui, tá? Boa. Aí, galera, vambora. Dudu e amigos. Errado. Muda o nome do time aí, velho. Coloca o nome.